olá pessoal tudo bem eu me chamo vitória e hoje eu tô aqui pra conversar com vocês sobre o produto chamado cibutran então se você tá aqui é porque você quer mais informações sobre esse suplemento então fica comigo até o final desse vídeo que com certeza vai ser o vídeo mais completo que você vai ver na internet hoje sobre o cibutran eu também quero é, dar alguns alertas para vocês que vocês precisam saber antes de comprar esse produto então fica comigo até o final mas se caso depois de assistir esse vídeo você achar que faltou alguma informação eu vou deixar o link para o site oficial aqui na descrição do do meu vídeo tá só você abrir a descrição clicar no link que tá ali que você vai direto para o site oficial então vamos lá pessoal o cibutran ele é um suplemento 100% natural que veio para ajudar você a emagrecer então você vai perder peso uh, de forma saudável porque como eu falei ele é 100% natural na fórmula dele nós temos espirulina uh, psyllium cromo uh, quitosana por exemplo pessoal o psyllium ele tem, uh, ele ajuda você a combater os níveis de glicemia. Então, ele vai ajudar com o excesso de açúcar no sangue. Também vai te ajudar com o diabetes, tá? Então, além de você estar tá perdendo peso, você consegue combater a sua diabetes ou prevenir de ter diabetes. Uh, aí não temos nenhuma, nenhum efeito colateral. Porém, tem uma contraindicação que é a quitosana, ela vem de um crustáceo. Então, pessoas que são alérgicas a crustáceos, infelizmente, não podem ingerir o Cibutran, tá? Mas se você não tem alergia a crustáceos, então você pode sim ingerir o Cibutran, que ele é muito seguro de tomar, porque, como eu falei, ele só tem ingredientes naturais. Além desses quatro que eu sei pra vocês, ele tem diversas vitaminas e minerais. E aí, pessoal, vai ajudar vocês aí no controle. Da ansiedade, tá? Porque me ajudou muito com isso, porque eu comia muito pela ansiedade, então, é, depois que eu comecei a tomar o Cibutran, eu senti essa diminuição de ansiedade, então inibiu o meu apetite. Então, vai inibir seu apetite também, vai acelerar o seu metabolismo, por isso que você emagrece tão rápido e de forma eficaz, além de ajudar a reduzir medidas, como medidas da barriga, das pernas, dos braços, tá bom? Então tudo isso em um produto só. Tudo que você tem que fazer é ingerir duas cápsulas dele por dia, uma delas pelo menos antes de uma refeição principal. Eu recomendo que vocês tomem a outra de manhã, porque assim o Cibutra consegue te dar mais energia e disposição durante o seu dia, como dá para mim também, tá? E não esqueça de tomar ele com muita água, porque a água ajuda muito nesses processos de tratamentos naturais, OK? Se você ainda tá com medo de tomar o Cibutran, acha que vai perder o seu dinheiro, que não vai funcionar para você, tem uma coisa bem legal para te contar. O Cibutran tem uma garantia de 90 dias. Então, se você tomar o Cibutran por 90 dias e você não vê nenhum resultado, você pode pedir o seu dinheiro de volta, que eles vão devolver 100% do seu dinheiro de volta. Então, é uma compra super segura que você vai fazer aí, você não tem nada a perder. Mas, pessoal. Tem um mas, tem um porém. Eu tenho um alerta para dar pra vocês. O Cibutran só pode ser comprado no site oficial do fabricante do produto. É impossível comprar ele em farmácias ou outros sites. Apenas no site oficial. Lembrem que pra ajudar vocês eu deixei o link aqui na descrição do meu vídeo, tá bom? Apenas por esse link que você consegue comprar o Cibutran original. E essas eram as informações que eu queria compartilhar com vocês sobre o Cibutran. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Uh, não deixe de checar o site oficial, tá? porque lá você consegue ver toda a lista de ingredientes completos, você consegue ver é, depoimentos de várias pessoas que estão fazendo o tratamento e tiveram ótimos resultados e também comprar o seu Cibutra original com todos esses benefícios que eu contei para vocês. Obrigada por terem assistido até aqui e até mais.